senhores vereadores, senhora vereadora, senhor presidente Marquinhos, nesse momento, aqueles que nos ouvem. Eu não entendo por que que o prefeito insiste em manter líder aqui na Câmara ainda. Trabalha só contra ele. Hoje o líder do prefeito nos fez a gentileza de nos lembrarmos que o prefeito não fez o mínimo necessário para cumprir a obrigação dele em relação às UPAs. Mentira que as UPAs foram feitas no governo Rodrigo Agostinho. Isso é uma falsidade que foi dita aqui. Quando o Rodrigo entrou, as UPAs estavam quase prontas. Quem fez foi o governo federal, com o convênio assinado em governo Tuga. A UPA já estava pronta. A única obrigação dele seria pôr funcionários nas UPAs. Não pôs. Está usando o mesmo número de funcionário até hoje, com mais 4 UPAs. Nem isso ele fez. Então, espera aí. Não foi o Rodrigo Agostinho que construiu UPA, não. Não foi ele que conseguiu verba para a estação de tratamento de esgoto, também não. Essa verba foi conseguida pela vice-prefeita Estela Almagro. Já veio de bandeja. Agora, veja a situação que nós estamos vivendo. Quando o Tuga pegou a prefeitura estava no Cadim, não recebia repasse do governo federal, não estava adimplente com as suas dívidas, e olha o que fez uma boa administração. Quitou as dívidas, reorganizou as contas, saiu do Cadim e entregou à prefeitura, recebendo recursos do governo federal e com mais de 20 milhões em caixa. Isso é uma administração. Não vem dizer que ele pegou, que agora tem crise, que está ruim para administrar porque tem crise. No governo do Tuga nem repasse do governo federal recebia. E ele organizou a despesa. Agora, má administração. É fácil você pegar um montão de dinheiro e sair gastando, fazendo coisa na cidade. Não vai conseguir fechar esse ano. Vai entregar a prefeitura devendo. Agora mandou um projeto para nós, acabou de chegar. Socorro! Vereadores, população, imprensa, ele está querendo roubar o fundo de tratamento de esgoto. Mandou um projeto para nós genérico, para que nós autorizemos a prefeitura a fazer convênio com o DAE para repassar dinheiro do fundo para a prefeitura. Se o promotor falou que ele não pode, ele não está obedecendo, não. Projeto aqui na minha mão. Genérico, para que possa repassar a hora que quiser, do jeito que quiser, quando quiser, dinheiro do fundo. 130 milhões que o povo bauruense foi depositando mês a mês. E nós vamos deixar que o prefeito corroa esse dinheiro e entregue à prefeitura sem nada para o próximo prefeito? Por que que o Tuga conseguiu pagar as contas, reorganizar as contas e entregar com dinheiro em caixa? Tinha crise, sim. Devia, não conseguia pagar. O Tuga pegou a prefeitura que não conseguia pagar suas contas, devedora, e entregou adimplente com dinheiro no caixa. O nosso prefeito, que nadou em dinheiro, a previsão era de 600 milhões, ele arrecadou 900, 300 milhões sobrando sem ter o que fazer, e ele torrou. Agora quer pegar o dinheiro do fundo? Gente, o dinheiro do fundo é uma quantia grande, volumosa. Nós precisamos usar esse dinheiro para uma obra volumosa. Nós temos problema na rede. Nós temos inúmeros problemas de abastecimento de água, a ETA está em vias de parar de funcionar porque está deteriorada. Nós precisamos usar esse dinheiro de uma vez só, ou em alguns projetos grandes, porque se a gente deixar o prefeito ir pegando um pouquinho todo mês, a hora que chegar o final do mandato dele não tem mais nada lá e ele não fez nada também. Pagou as contas que ele mesmo arrumou, os cargos de confiança que ele colocou. Nós não podemos fazer isso. Isso aqui é um absurdo. Um dinheiro que nós economizamos mês a mês vai solapar, vai desaparecer e nós não fazemos nada. Nós podemos reformar a nossa ETA, que ela precisa, é urgente. Nós precisamos colocar tubulações. Nós precisamos ligar toda a rede num conjunto só. Hoje, cada poço abastece um ponto da cidade e não abastece o outro. Se nós interligássemos toda a rede de água, hora que uma bomba quebrasse, os outros poços abasteceriam aquele bairro. Hoje, numa bomba quebra, o bairro fica sem água. Tudo isso nós podemos fazer com esse dinheiro que está em caixa. Agora, se nós formos gastar pouco a pouco, se nós deixarmos o prefeito fazer convênio com o DAE a hora que ele quiser,
do jeito que ele quiser, o dinheiro vai desaparecer. Não é possível que a gente possa aprovar um projeto desse aqui. Isso aqui é um absurdo. Como é que nós vamos abastecer uma má administração com dinheiro que era prestação de tratamento de esgoto? Nós precisamos usar esse dinheiro para uma obra importante da nossa cidade. Quando nós teremos um dinheiro vultoso desse de novo para fazer uma grande obra na cidade? Quantos anos nós passamos arrecadando esse dinheiro para tê-lo agora em caixa disponível? Mas não para o prefeito gastar do jeito que ele quiser. Ele que faça um bom projeto, um projeto importante para a cidade, e mande aqui para a Câmara Municipal para que a gente possa aprovar. Me honra com a parte, vereador Segala. É exatamente isso, vereador Rossi, exatamente isso que eu estou propondo. Que a gente desenvolva projetos grandiosos, verdadeiramente marcantes para o desenvolvimento da cidade de Bauru, e Vossa Excelência está citando um deles. Nós precisamos resolver o problema da água. Já dissemos inúmeras vezes, essa nossa ETA tem mais de 60 anos, nós precisamos disso, mas não podemos usar o dinheiro do fundo para isso se nós antes não modificarmos a destinação do dinheiro, porque ele foi criado para o esgoto. Por isso é que eu estou propondo o plebiscito. Ele que sugira essas grandes obras, ou nós mesmos vamos sugerir, e no plebiscito o povo vai decidir aonde gastar esse dinheiro. Vereador Segala, o senhor está absolutamente correto, mas a minha preocupação é que o prefeito mandou um projeto aqui, totalmente genérico, não é? Fica autorizado o repasse ao município de Bauru de recursos do Fundo Municipal para a construção de sistema de tratamento de esgoto, que serão aplicados nos termos da lei, ponto. Que lei? Claro que é a lei que criou o fundo, mas depois que fizer o convênio e que o dinheiro sair dali, o dinheiro vai desaparecer. Nós vamos dilapidar um patrimônio que está depositado na conta, dinheiro vivo. E não vem me dizer, ah, precisa de fazer isso, precisa. Nós temos o dinheiro do fundo, que veio do governo federal. E nós estamos no começo da obra, gente. Tem 10% da obra foi feita ainda e ele já quer tirar dinheiro do fundo. Nós precisamos ver quanto do dinheiro do governo federal vem e se nós vamos ter que gastar alguma coisa com essa estação ainda no futuro, mas não agora, no começo dessa obra. Me honra com a parte, vereador Roque Ferreira. Em relação, tem acordo com o pronunciamento de Vossa Excelência, só em relação ao que o vereador Segala colocou, em relação ao plebiscito, nós precisamos regulamentar a lei orgânica do município em relação ao plebiscito, em relação ao referendo. Foi por isso que nós apresentamos em 29/4/2009, foi arquivado, em 2009 nós apresentamos, dia 9/2/2009, um projeto de lei para regulamentar o plebiscito aqui na cidade de Bauru, mas que não prosperou. Se for o caso, nós podemos novamente apresentar o projeto para que se regulamente o plebiscito e o referendo aqui na cidade de Bauru. Apesar de eu não gostar muito de sociedade plebiscitária, mas, enfim, nesses casos é importante fazer. O importante é nós unirmos forças, vereadores, imprensa, população de Bauru, para impedir que o prefeito, que está desesperado porque não sabe administrar e está sem dinheiro, está procurando dinheiro em todo lugar para gastar, não é? Para gastar na sua administração e conseguir chegar até o fim com as contas em dia, não com o dinheiro do fundo. Esse dinheiro tem que ser usado para uma grande obra na cidade que beneficie a população e não para gastar aqui, aqui, ali, ali, não é? O dinheiro desaparecer e nós não conseguirmos fazer nada. Gostei muito da uma colocação que foi colocada aqui, que o prefeito está contratando gente para fiscalizar o mau asfalto da nossa cidade, né? Então, não precisa nem contratar, né? Nós já sabemos que é mal, porque acabou de falar que é mau asfalto. O caso da pista de skate, gente, não tem o que fazer, entra na justiça, processa essa empresa. O prefeito tem lá o jurídico da prefeitura, como é que pode uma pista de skate? É concreto, gente, concreto não gasta em 5 meses. São coisas absurdas que acontecem na nossa cidade e que vão ficando por isso mesmo. Não se toma uma providência séria, responsabiliza essa empresa, chama ela na justiça, pede o dinheiro de volta, você vai ver como ela vai lá e faz o serviço bem feito. Mas faz o serviço, fica por isso mesmo. Ah, vamos dar um jeitinho, vamos fazer um acordinho aqui, e a coisa não caminha, sofre a população, sofre a cidade, o Bauru perde o seu dinheiro, nós estamos mal de administração, muito mal. Pois não, me honra com uma parte, vereador. É interessante, vereador, que a fiscalização vem no momento onde a grande maioria das quadras
de asfalto que foram realizados no município de Bauru, que aconteceu no primeiro ano de governo, no ano de prosperidade, da era de ouro, como o senhor citou, já prescreveu a sua garantia. Então, são palavras ao vento, ações ineficientes, somente para alimentar a especulação e que de concreto nada traz. Então, a falta de capacidade de fazer política, de gerenciamento, de relacionamento e de transparência desse governo é que está trazendo tanta confusão. Se depender de mim, esse dinheiro do fundo de esgoto não sai de jeito nenhum. Obrigado, senhor presidente.